E aí, o que acontece? Depois de tudo, quando Deus vê que ele vai matar, né? Mesmo que está sendo obediente ali, 100% obediente. Deus manda um anjo lá, não, Abraão. E providencia o cordeiro, né? Está aqui o cordeiro. Para te fazer o sacrifício. Não, não é mais o seu filho. Acontece. Depois disso, aí Deus diz para Abraão, abençoarei a tua descendência até 1000 gerações. Vocês serão, eles brigavam morar. Eu bicho vinho cabeça dura mulher. Tem que ser do jeito que ela quer e do jeito que ela gosta.